Now listen up! This storm's just a prelude. Unless I get $500 million, I'm going to whip up the mother of all hurricanes and tear this city apart! For long. Recommendation. Surrender now. Not gonna happen. Eat a hurricane! Que eu não tenho sossego! Ela pode não estar mais lá quando você voltar. Ela tem que ver que você é um cara sério. Vamos lá, herói! Você sabe fazer melhor que isso!